Quando essa canela soprar, rola pra você, não vai faltar. Grata. Ai, assopra em mim. Obrigada. Hoje tô toda trabalhada na Spice Girl, tô apimentada hoje. Eu sou a Victoria Beckham. Igual, né? Casada com o David Beckham, maravilhoso, hein? Ai, eu sou qual? Você é aquela Spice que ninguém lembra mais. Certeza. Olha, gente, eu não vou me abalar, tá bom? Porque eu estou super feliz com as minhas compras. Também amei. Ou seja, sou uma material girl. Sou uma material girl. Mas espiritualizada. Que porra é essa, maricón? O que você estava fazendo com a Jéssica? Eu e Jéssica fomos na inauguração da primeira sex shop de Murundinho. E compramos presente pra todo mundo. Pra mim também? Pra não, você eu esqueci, viado. Você acredita? A sua sorte é que eu sempre compro coisinhas extras. Ah. E vou então te dar essa caixinha aqui, ó. Sério? É. Caraca, Ferdinando, obrigado. Tá tremendo, é um celular? Ai, não, isso aqui é meu. E o meu? Cadê meu presente? Pode me dar. Calma, ansioso. O seu eu vou usar mais tarde. Para de me expor aqui na frente das pessoas, seu louco. Você tá me seduzindo, seu louco. Delícia. Gente, para de falar de sexo, por favor, que me dá gatilho, tá? E o meu lindomar não está no episódio hoje. É, já descolou aqui o lugar do palco, né? Claro, claro que sim. Eu falei pro maricón pra vir pro nosso ensaio. Olha só, que loucura. Eu tive a mesma ideia. É assim, eu vim procurar um lugar com mais espaço pra eu ensaiar pro meu teste. Ah, é? E qual personagem você vai fazer no teste? Ah, sei lá, assim, eu tava pensando... Tava pensando em fazer a Juma. Dilma! A Dilma não! Não, a Dilma não! Que não, que houve? Não, Lacraia, a Dilma é feminina! Alejandro, eu tô há 11 anos aqui nesse programa, não deu pra perceber ainda que o Lacraia é feminino? Não, você não é feminina, você é masculina. Tá, não é disso que eu tô falando, tá? A Dilma é feita por uma atriz mulher. Uma atriz que vira uma mulher, que faz uma onça, que vira uma onça afeminada. Não, peraí. Se Terezão se auto-intitulou a rainha do gado, por que eu não posso me auto-intitular a Jumo, a Onço? Por que não? Por que não? Porque não dá. Você tá vendo? Quem vai fazer a Jumo é alguém que tenha mais o perfil do personagem. Ah, alguém assim, tipo quem? Tipo eu. Eu. A você? Claro. Ô, meu irmão, tu acha que tu consegue fazer uma onça melhor do que eu, rapaz? Não, você não acha. Eu tenho certeza então, que você faz. Quer dizer, você quer ver como é que eu faço? A onça tem que ser grande. Você quer ver como é que eu faço? Tem que ser leve, a acústica dessa casa é maravilhosa, né? O que as duas jaguatiricas estavam conversando? A Lacraia, sem noção, tá querendo fazer testa pra Juma do Rei do Gado. Ridículo. Juma no Rei do Gado. Que maravilhoso, né? Daqui a pouco teremos Nazaré Tedesco empurrando Bruno Mezenga da escada. Ué, por que? Qual o problema? Por que eu não posso fazer a Juma, Ferdinando? Amor, quando pensaram num apelido pra você, escolheram Lacraia. Aí você tá querendo ir direto pra uma onça? Não tem como, né? Nesse ponto aí você tem razão. Então faça o quê? Faz o Petrúquio. Melhor de O Cravo é Rosa, não é mais parecido? É igual. Gente, igual. Do Moscovis total você, cara. Igualzinho. Aqui, vira só um pouquinho pra cá. Pra cá, pra cá. Olha aqui isso, gente. É igual. Do Moscovis total. Dá uma olhada pra cá agora. Aqui, assim. Dá uma desfilada, dá. Você acha que é uma desfilada? Dá uma desfilada. Gente, não é o Du? Aqui, ó. Muito parecido. Agora vem cá, faz uma coisa. Gostou? É todo mundo fala isso, é. Agora olha pra câmera e fala assim. Fia. Fia! Olha isso, gente! Ai, meu amor! Manda um babaca, manda um babaca! Babaca! Olha isso, gente! Maravilhoso! Olha só, de qualquer jeito, não vai dar pra abrir esse cadeado com... Como é que é? Grampo. De qualquer jeito, a gente não vai conseguir abrir esse cadeado com grampo. Isso só na ficção. Como é que a gente vai abrir a mala? Como é que é, menina? Que eu também não sei. A não ser que a pessoa trabalhe nos Correios. Reginel? O próprio. Selado, inspecionado. Que pintosa, né, gente? Se tem uma coisa que eu aprendi trabalhando nos Correios, foi inspecionar malas, travas e cadeados. Isso por segurança.
isso pra me sentir. Isso por segurança. Isso para me certificar de que nada ilegal está sendo transportado dentro das maletas. Pronto, está aberto. Gente, como é que você conseguiu isso rápido assim? Digitando a senha que a maioria das pessoas coloca, 000. Ai, que masculina. E se não for 000? Tente 001. Ai, gente. E se não foi 001? Tente, não sei. As três tias do Zap já pararam com as teorias da conspiração. Posso finalmente abrir a mala? Eu, hein, gente? Gente, olha isso! Passada! Gente, tô passada, tia, gente! Chocada. Que barulho de brilho é esse que eu tô ouvindo lá de trás? Ferdinando simplesmente encontrou um colete cravejado de pedras preciosas. Ah, fala sério, pedra preciosa, isso aí vem do Mercadão de Madureira. Não. Isso aqui é pedra preciosa sim, viado, olha isso. Ó, Ferdinando, eu já falei, precisa não me chamar de viado. Nessa temporada, não vai que cola, exclusivamente eu sou hétero. Tá bom, Lobião. Mas eu chamo até minha mãe de viado, viado. Olha só, gente, eu tenho certeza que essas pedras aqui são originais mesmo. Isso aqui é uma safira. Viado. Com certeza. Gente, então nós vamos sair da Pindaíba, é isso? Gente, olha essa palavra, Pindaíba. Eu não vou nem mais precisar falar essa palavra, que é uma palavra o quê? Esdrúxula. Que é mais esdrúxula que a própria palavra, o quê? Esdrúxula. Ah, gente, bora esmerilhar essa esmeralda aí. Não encosta! Ninguém encosta! Isso tudo é do Cid. É do Cid. Chegou a hora. Cadê meu filho pra abrir logo esse envelope e acabar logo com essa história? Cheguei. Bora, Ferdinanda! Estão preparadas? Sim. Bora, Ferdinanda! Abre logo essa merda aí! Fala que tá rifando o outro! Deixa eu subir no palco. Bora! Sem mais delongas. Vai, vamos lá. É, que rufem os tambores. And the Oscar goes to... Senhorzinho Malta, 100% compatível. Viado, eu sou filho do Lima Duarte! Como assim? Gente, mas... Ferdinando, com quem mais da Globo sua mãe transou? Eu tô chocada! Entrei do ovo, saí do ovo! Quer dizer, então, que você não é, Ferdinando, filho do Cid Boiadeiro? Meu Deus, olha isso! As máscaras estão caindo! Calma. Deve ter tido algum engano. O único senhorzinho Malta que eu conheço aqui na cidade é o meu touro. Que horror! Eu sou uma bezerra, eu sou filha de um touro. Então tua mãe é a vaca! Nada disso, gente. Eu pedi ao Zezélio que fizesse um exame de DNA no meu touro, senhorzinho Malta, pra ver se ele era um touro premiado. Foi isso, trocaram os exames, é lógico. Mas quem? Quem trocou? Não sei. Pois é. Ah, te sinto muito, vou ter que ir embora, que meu helicóptero está saindo. Mas segura ela. Agnes, tem um dedo seu nisso aí. Eu? Você vai me dizer agora se tem alguma coisa a ver com esse conter da minha filha Cidilane. Imagina! Ah, Cidilane é uma santa! Jamais seria capaz de fazer uma coisa dessa. Que menina quase... é, Zezélio? A casa já caiu, a casa caiu já. Você tá igual a trouxa, já descobriu tudo. Deixa ele falar. Sabe o que acontece? É que essa moça aqui falou pra fazer um restart farce. Aí eu fiz, tá aqui, ó, envelope. Não, eu não quero saber de envelope farce. Eu quero saber cadê o exame verdadeiro do Ferdinando. Cara, por acaso, cadê? Eu lembrei cadê? Agora, cadê? Você tá aqui na minha bolsa. Eu não sei como vem parar aqui, olha isso. Olha isso, aqui, logo. Vai aí pra ele. Agora sim que rufem os tambores, vamos lá. Vamos lá. Vai. Música. Querem saber mesmo o resultado? É, sim. Pois eu não quero. Sabe por quê? Não importa, depois que tudo que a gente viveu junto, isso aqui é o de menos. Nós somos uma família, meu amor. Eu vou voltar pro Meyer, sim, com todos eles, papai. Eu vou voltar, sabe por quê? Como dizia Dorothy, do Mágico de Oz, não existe lugar como o nosso lar. E outra coisa, pai de verdade é quem cria.
Mas eu não te criei. Mas você me deu amor, muito amor. Eu me senti muito amado por você. Oh, eu nunca fui tão amado em toda a minha vida. E pai é quem ama também. Olha aqui, ó, como é que eu tô, me destruiu. É. Você acabou comigo. Amei demais. Ai, que lindo, que lindo, que lindo.